Estamos saindo de Tilcara, indo agora para atravessar a cordilheira. Muitas surpresas nos aguardam por essa estrada. Mas agora, entendeu? Presta atenção, câmbio. Nossa, você viu o caminhão? Caminhão sentido contrário, mantém a pista. Agora estamos no olho do furacão. Atenção! Pessoal, aqui estamos já pertinho do Passo de Rama, mas estamos a quase 4 mil metros subindo a encosta da cordilheira lá, filmando o José, o Luiz e a Xanda lá atrás. Thank you.
fantástico aqui. Olha aí. É um vídeo.
meus amigos podem me proporcionar tal emoção. Magnífico, sem comentários, nota 1000. E olha aí, ó. Aê, meu querido. Una roca muy especial alrededor. Nos falamos geyserita, a roca do geyser. ¿Cómo es eso posible? Mas a agua tem minerales en estado líquido, ¿sí? Como el silicio, azufre, arsénico, todo eso. Eles vienen en estado líquido, mas porque agua está quente. Pero cuando agua está fuera, otra vez solidifica y forma a roca do geyser. Mas agora sim, é sólido, mas se aqui tem água quente e você caminha para lá, allá não é sólido mesmo e quebra. Do que estamos falando no bus, é frágil, sim? A roca do geyser é muito frágil. Mais perto do quente, mais frágil. Mais longe, maior solidez. Sim? Compreende? Sim. Tá bom. Então, quando o geyser perde pressão, a roca do geyser solidifica dentro do buraco. Então aí o geyser morre. Essa forma, sim? Depois vou falar de como o geyser nasce. Agora vamos saber isso. Vamos para cá com o Diego, Thiago. Vamos, Diego, Thiago. Thiago. Tá quente, amor? Tá quente? Hã? Que loucura isso, não?
there goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I broke. Grande comemoração dos 70 anos. Muito emocionada. There goes my head shaking, and you are the reason my heart keeps bleeding, and I need you now. And if I could turn back the clock, I'd make sure that the dark, I'd spend every hour of every day keeping you safe. Primeiro, esse é o Piuquén, o ganso andino. É sempre é monógamo, a mesma pareja toda a vida. Just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you. Olha o churrasqueiro aí, saiu, rapaz. Tá começando, saiu fogo, velho. Diretamente de Ponta Grossa. Ponta Grossa para o mundo. And fix what I've broken, 'cause I need you to see that you are the reason. Of the rainbow, so pretty in the sky.
eyes are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry. Watch them grow. They learn much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world. Of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of all the people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I've heard my babies cry. And grow, they'll learn much more than I've ever, ever known. And I think to myself, it's a wonderful world. I think to myself, what a wonderful. What a wonderful world. I think to myself.